Gerar oportunidades para que a inovação aconteça dentro da cooperativa é o papel do Programa de Inovação Impulso Copavel. Por isso foi realizado o primeiro workshop de geração de oportunidades de inovação, com a participação do Fomento Avícola da Cooperativa. Durante o workshop, o setor de inovação da Copavel aplicou a metodologia Design Sprint, envolvendo o próprio time do Fomento, que fez o levantamento das demandas do setor. As ideias elencadas visam proporcionar melhorias nos processos e até mesmo a criação de novos produtos e serviços para a cooperativa. As atividades das equipes foram intensas e houve até mesmo a participação de startups convidadas a compartilhar as suas iniciativas. Depois, as equipes elaboraram 4 propostas de projetos que representam oportunidades de inovação. As propostas foram avaliadas pelo Comitê Estratégico de Inovação da Copavel e gestores convidados. O resultado do workshop será a implementação dos projetos de acordo com a avaliação e critérios de tempo, custo, viabilidade, impacto e risco. Sendo assim, logo logo vem novidades por aí. É desse modo que a nossa cooperativa novamente se posiciona como protagonista nos segmentos em que atua. Copavel, cooperando para o futuro. Thank you.